No Tag de Volta, gurizada, vamos para mais um vídeo e vamos falar agora sobre Michael. Eu sei que essa novela aí, muitos já estão assim de saco cheio, acham que não vai acontecer, mas com o Soares foi da mesma forma, né? Com o Soares a gente foi trazendo informações, falando, e o Soares acabou ouvindo. Assim foi com o Soares, assim foi com o Carbajo. O Vina foi uma novela mais curta, mas ele acabou vindo. A gente vai falar agora qual é a última, né? Sobre o Michael. E antes de começar o vídeo, quero lembrar que o vídeo é patrocinado aí pela PagBet, que é uma casa de apostas nacional, tá? É brasileira. E além de ser brasileira, ser confiável, também tem altos ganhos, tá? As cotações são muito altas para vocês apostarem e ganharem muito dinheiro. Então entra lá na PagBet, primeiro link no comentário fixado. Lembrando que lá tu consegue entrar, começar com apenas R$1. Vai lá que na PagBet é assim, acertou, tá pago. Entra diretamente na sua conta e vocês conseguem sacar no Pix, beleza? Vamos lá então, vamos falar sobre o Michael, que era um assunto que a gente achava que até tinha morrido, né, depois do Vina chegar. A gente sabe que o Vina é um jogador de meio campo, é um jogador ofensivamente, né, que joga no meio, mas ele joga também nas pontas, ele joga como falso 9, joga no lado direito, joga no lado esquerdo. E aí a gente tava pensando que o Renato não iria mais pedir, né, jogador ali pro ataque, e o Grêmio, consequentemente, não fosse mais atrás de Michael. Porém, ontem, né, após o jogo do Grêmio, teve a entrevista coletiva com o Renato, e o mesmo foi questionado, né, sobre um jogador ali que faz a função do Ferreira, que não está jogando, tá jogando o Gabriel Silva, e o Grêmio tá precisando aí improvisar alguns jogadores ali na ponta. Até o próprio Cristaldo, né, teve que jogar ali nas pontas, e a gente sabe que o Cristaldo é meia. E o Vina iria chegar, poderia também aí jogar nas pontas, mas o Grêmio precisa de mais. E aí o Renato aí foi responder a uma pergunta, né, sobre ter um reserva, ter um jogador, né, a nível de Ferreira, para substituir o Ferreira. A gente sabe que o Ferreira, ele joga, ele às vezes ele desfalca por lesão, tá ainda sendo um jogador um pouco contestado, então ele tem muito a mostrar ainda. E então o Renato perguntou, né, quando foi, respondeu quando ele foi perguntado aí sobre um outro jogador. E o Renato disse o seguinte: com certeza isso dificulta, né, a ausência de um jogador responsável aí pela quebra de linhas, para um jogador assim como o Ferreira. E ele continuou falando: esse tipo de jogador é necessário. O Ferreira não vem jogando e apostamos aí no Gabriel Silva. É um garoto de futuro e estamos lapidando ele. O Renato falou sobre este jogador que o Grêmio procura ainda. E depois do jogo, depois dessa entrevista coletiva, o Renato ainda apareceu, né, para responder sobre quando foi questionado sobre o Michael aí pro Paulo Kaleff. O Paulo Kaleff, ele preparava uma entrevista na zona mista, né? E aí o repórter questionou qual seria o nome do atacante, né, que o Renato citou lá para fazer essa função. E no meio, né, quando o Paulo Kaleff foi responder, o próprio Renato aí apareceu e falou: é o Michael, vocês sabem. Então eles deram um sorriso e saíram. Então o Grêmio não desistiu, o Grêmio ainda quer o Michael para compor o time. E o também já foi descartado aí um zagueiro, tá, para essa janela. O Grêmio vai apostar no que tem. Isso foi confirmado hoje pelo Alberto Guerra numa entrevista. Então o Grêmio com certeza vai atrás ainda de Michael, por mais que a gente sabe que tem todo aquele imbróglio com transfer ban na FIFA, mas liberando isso, o Grêmio vai sim tentar o Michael para essa temporada, e não vai ter jeito aí do Palmeiras ou o Flamengo tentar tirar esse jogador do Grêmio, porque o Renato já conversou e conversa ainda com o jogador, e o Renato fez o pedido para o Guerra, para o departamento de futebol, né, os dirigentes aí, o Bruno e o Kaleff, para enfatizar que ele precisa e ele quer o Michael aí para essa temporada. Beleza, gurizada? Deixa teu like, se inscreve no canal e não te esquece de ir lá na PagBet, tá? Faz teu depósito, já começa a apostar e começa a ganhar dinheiro. Cara, o que é R$1, né, mano? Com R$1 tu já consegue ir lá e jogar, mas claro, quanto mais tu jogar, mais tu depositar, mais tu vai poder ganhar. Beleza? Tamo junto, forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!